Oi, gente, começando mais um story vlog aqui no canal. Hoje é quarta-feira, agora são 2 horas da tarde e hoje é dia de desacumular tarefa. Agora todo story vlog é dia de desacumular tarefa, fazer o quê, né? Mas é o seguinte, amanhã encerra trimestre, então eu quero deixar o máximo de atividades que eu puder prontas. Ontem eu já fiz as que estavam atrasadas, tinha acho que umas 4 atrasadas e eu fiz acho que umas 2 que estavam só atribuídas. Mas tem algumas que não tem data de entrega, então não aparece lá no pendentes, fica lá no atribuídas. Então eu quero fazer algumas dessas e eu baixei o Forest, que é um aplicativo de produtividade que eu usava quando eu tinha Android. Só que daí, quando eu comprei o iPhone, eu comecei a usar o Focus To Do, que é um aplicativo gratuito, o Forest é pago. Porém, ultimamente eu ando procrastinando demais. Eu lembro que quando eu usava o Forest, eu me motivava muito, porque fica aparecendo ali as árvores que tu plantou e tal. E aí eu resolvi baixar. É pago, mas é bem baratinho, então eu achei que valia a pena. E aí é isso. Hoje eu vou estudar usando o Forest e vou fazer tipo um método Pomodoro. E é isso. Pra quem não sabe o que é método Pomodoro, eu vou deixar aqui no card um vídeo que eu falei o que é isso. Então tá, eu vou começar organizando as coisas que eu preciso fazer. Vou pegar aqui a minha caderneta da Studs, eu vou pegar arco-íris e a raiz. E vou organizar as coisas que eu tenho pra fazer e as aulas que eu tenho que assistir. Porque eu perdi a aula alguns dias agora que eu acordei tarde, então eu tenho que assistir a gravação. No fim, eu acho que eu vou usar só a raiz, porque eu tô com saudade de usar essa daqui. Então eu vou tirar aqui as folhas que eu usei pra organizar as coisas da escola, vou colocar nela. E vou usar essa daqui pra fazer anotação, tipo, de aula e tal. Porque pra isso eu tô usando a Golden Pink. Olha, eu tô usando a Golden Pink pra fazer anotações de aula. Principalmente geografia e filosofia. Então fica assim, ó. O tamanho da lista. Mas é tudo pra hoje. Isso aqui são exercícios, mas agora eu vou assistir uma videoaula de história. Pra fazer as anotações da videoaula, eu usei o caderno Studs Silver Purple. Sério, essa capa é maravilhosa, é uma das minhas favoritas. Mas ok. É, às vezes eu faço as anotações no caderno enquanto eu assisto aula, e às vezes eu faço no iPad ali lendo PDF e fazendo leitura ativa e tal. É, quando eu tô assistindo a aula assim, na hora mesmo, eu faço as anotações no caderno, porque eu assisto a aula pelo iPad. Mas quando eu vou ver gravado, eu acesso no computador, porque daí tem como acelerar. E aí, às vezes eu vou acompanhando ali pelo iPad, às vezes eu vou fazendo pelo caderno. Então, depende. Mas eu gosto dos dois jeitos. Porém, para fazer resumo, eu não gosto de fazer resumo digital no iPad. Só quando é um assunto que eu já tenho resumo no caderno e eu quero revisar. E aí, para não ficar dois resumos do mesmo assunto, eu vou fazendo anotação no iPad, porque escrever me ajuda a gravar o conteúdo, sabe? Me ajuda a entender melhor. Então, só nesses casos que eu faço o resumo no iPad, porque eu prefiro fazer à mão, assim, 1000 vezes. E para quem quiser saber, o aplicativo que eu uso para fazer as anotações no iPad é o GoodNotes. Já me perguntaram se eu conheço algum aplicativo com as mesmas funções dele, só que gratuito. E não, eu não conheço. Se alguém tiver, pode comentar aqui embaixo que eu fixo o comentário ali para todo mundo poder ver. O único aplicativo que eu conheço que seja gratuito e seja bom é pro Android, que é o Samsung Notes. É um aplicativo muito, muito, muito bom. Eu usava quando eu tinha o Tab S6 Lite. E é um aplicativo que já vem até no próprio tablet. Então, é perfeito. Terminou os primeiros 25 minutos, a anotação tá assim, ó. Eu já tô na segunda videoaula, aí eu fui encher a garrafinha e agora eu vou colocar de novo aqui os 25 minutos.
E quanto às atividades, eu prefiro fazer no iPad, porque a maioria dos professores manda o PDF ali já com espaço para responder com as linhas e tal. Então dá tranquilo para fazer ali e melhor ainda quando a questão é de marcar, né? Eu acho muito cansativo copiar exercício no caderno, porque às vezes é um baita texto e tu só precisa da última frase para resolver o exercício. Terminei a anotação, ela ficou assim, ó. E, gente, olha a folha quadriculada do caderno de Tuts. Olha isso. Eu amo folha quadriculada. E aí, gente, hoje é sexta-feira, agora são 10 horas da manhã. Eu não gravei nada ontem porque eu passei o dia fazendo atividade de português e matemática, porque ontem era o último dia do trimestre, tinha umas atividades que estavam não atrasadas porque não tinha data de entrega, mas que já fazia um tempão que eu tava ali e eu tinha que fazer. Então, de português e matemática eu tô livre, agora já encerrou o trimestre. E aí, o restante das atividades que tem na plataforma eu vou fazer hoje, e também teve as que chegaram hoje que eu não vi aqui. Então, hoje eu quero ver se eu termino tudo que tem na plataforma. Gente, esses dias eu quebrei meu mouse e aí eu comprei um novo, que é esse daqui, ó, chegou ontem. Eu escolhi esse daqui porque dá para usar tanto no notebook quanto no iPad. E eu já comecei a usar, gostei bastante, eu comprei ele na Amazon. Hoje eu acordei 6h30 porque eu tinha que ir fazer exame de sangue. E era em outra cidade, então eu cheguei, era 8h e pouco. Aí eu fui tomar meu café da manhã porque eu tava em jejum fazia 12 horas. Aí eu fiquei ali na cozinha conversando com a minha mãe e agora eu vim aqui pra ver se eu termino essas atividades. Pelo menos a maioria agora de manhã, porque de tarde eu quero editar vídeo e ler. Eu tô lendo Jogos Vorazes. Já faz um tempinho que eu comprei esses livros e aí esses dias me deu vontade de assistir o filme. Só que daí eu falei, não, vou ler o livro. Aí eu comecei e sério, esse livro é muito bom. Eu já até passei da metade, olha. E ultimamente eu não tenho tido muito tempo de ler, então tô demorando bastante pra terminar ele. E aí, como hoje é sexta-feira e eu não tenho muita coisa da escola pra fazer, eu quero aproveitar pra ler mais um pouco. Terminei a atividade de geografia, já marquei aqui, ó. E olha só, essas aqui em azul são todas as atividades que eu fiz ontem, que foi de português e matemática. Então, assim, em comparação a ontem, hoje não tem quase nada pra fazer. Terminei uma atividade de ensino religioso e uma de sociologia. Aí eu coloquei aqui no Forche, eu tinha esquecido de fazer isso a hora que eu tava fazendo a atividade de geografia. Aí eu coloquei 25 minutos e agora eu vou colocar 30. Antes de eu fazer a atividade que eu falei pra vocês, eu fui estudar inglês, porque eu tô tentando estudar 3 vezes por semana, que nem eu falei pra vocês, e aí eu lembrei e resolvi fazer isso primeiro, porque era mais rápido de fazer do que atividade. Então, aí eu fui assistir ali uma videoaula e fazer as anotações. Eu tô estudando inglês pelo curso Inglês de Fato. É um curso totalmente online, ele tem 3 apostilas, que é do inglês básico, intermediário e avançado. Além desse material didático, também tem mais de 360 videoaulas. E quando tu compra o curso, tu recebe 5 bônus, que eu vou deixar aí na tela para vocês verem. E sério, eu gosto muito desse curso, tá me ajudando demais. E se tu te interessar, quiser saber mais sobre ele, eu vou deixar aqui na descrição o link do site deles, que lá tem todas as informações sobre o curso. Então, assim que tu terminar de assistir esse vídeo, corre lá para dar uma olhada. Thank you.
Terminei uma atividade de espanhol de 18 páginas. Ainda bem que era tudo de marcar. Agora já é meio-dia, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque o restante das atividades eu vou fazer num Study With Me, que eu vou gravar agora de tarde. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui.